Bom dia, minha gente. O serviço já começou cedo por aqui. O pai está tirando bandeja lá, está no sol. As bandejinhas estavam secando, ó, foram lavadas. Está meio nubladinho. Vou já colocar minha bota. E o dia já começou, meu povo. Já tem gente trabalhando. Vou começar também no trabalho aqui. Chapéuzinho e bora irrigar a horta. A gente vai começar cedo por aqui hoje, porque ontem tá muito quente, né? Aqui a gente, ó, tá andando de manga comprida, porque agora o sol deu uma escondida. Mas tá bem quente mesmo. E ontem, à tarde, no final do dia, foram plantadas mudas novas na terra. E quando é assim, a gente tem que ficar de olho para não deixá-las murcharem, senão elas morrem aí, tem que ficar replantando. Então a gente já liga cedinho para não dar tempo delas murcharem, para elas já ficarem fresquinhas, né, e aguentarem o dia. Cheguei aqui na bombinha, ó. Olha lá, tá a bombinha, o reservatório. Essa daqui é a outra horta, tá? Não é essa que eu vou ligar, essa daqui é o Paulo que se encarrega. Eu vou ligar a hortinha lá da jornada. Pegando já, daqui a pouco eu venho desligar, vou lá mostrar para vocês. A hortinha da jornada, ela tem 168 metros quadrados, a minha amiga. Vem, Branca! E a jornada, gente, para quem não sabe, é um projeto que a gente está fazendo aí de como fazer uma horta do zero. A gente está ensinando o que a gente sabe, o que a gente aprendeu ao longo desses anos aí. Tá tão lindas as produções que a gente está tirando lá, tá tudo tão bonito. Ó, o reservatório. A bombinha fica longe, fica numa caída de uns 5 metros de caída da horta e fica uns 50 metros de distância, mais ou menos. Aí, chegamos na hortinha. Olha que linda. Aqui tem canteirinho descansando, que logo vai ser plantado. Ó, os dois canteiros que eu falei para vocês foram plantados antes de ontem, né? E aí não pode deixar murchar de jeito nenhum. Olha que linda. Gente, olha aquela cebolinha. Olha aquilo lá, vou tentar chegar perto. Tá muito bonita. Depois eu mostro de pertinho pra vocês. Tá muito, muito bonita mesmo. E aqui daqui, ó, a gente coloca essa proteção, essa gambiarrinha aqui, ó. E daí não vem pra cá a água. É como se fosse um limitador. Eu sei que tem para comprar, né, próprio para irrigação, mas a gente faz dessa maneira que é rapidinho, baratinho. Agora deve ser umas 8 da manhã. Já já a gente irriga toda a estufinha. E é isso aí. O dia tá só começando. Mas é uma tranquilidade trabalhar aqui, gente. Agora com os barulhinhos da irrigação, né? Porque senão é só passarinho. É muito tranquilo. Aí você imagina, você fica aqui numa hortinha dessa trabalhando, sem a menor infecção de saco, sabe? Fica aqui tranquilinho, capinando. Florzinhas que a gente plantou aqui em volta da estufa, as maravilhas, né? O nome da florzinha. Ela tá dando bastante flor, ó. Só que elas precisam de bastante irrigação. Elas adoram uma aguinha. Tem umas menorzinhas, ó. Tão lindas, né? Olha isso. Deixa eu mostrar pra vocês. Chegaram mudas novas de café. Olha que coisa linda, gente. Essas mudinhas. Todas para serem plantadas.
lindas, né? Olha! Olha essa muda! Uau! Muito bonita mesmo! E olha essa cebolinha ali no fundo. Deixa eu chegar pertinho. Ah, duro que vai pegar a irrigação em mim, mas... Ó. Pezinhas de manjericão que a gente plantou em volta da horta. Olha essa cebolinha. Algumas já colhemos. Olha, gente, que coisa mais linda. E perfeita. A gente tá fazendo teste aqui com o mulching. Então, por isso que só tem uma faixinha de mulching. Olha aqui. Mostrar as mudinhas para vocês. Olha essas americanas já germinadas. Bem, bem uniforme, né? Germinação, uma germinação boa. A germinação nunca é de 100%, né? Então... bem tranquila, bem boa. É, quando eu falo não é 100%, porque realmente não é, né? Sempre falha uns 2%, de 2% a 5% é bem normal. Tem semente, tipos de semente, como almeirão, chicória, salsinha, cebolinha, que falha até uns 15%, tá? Depende da marca, do grau de germinação, depende bastante. Tudo isso a gente fala bastante aqui no canal, né? Pra quem acompanha. Olha elas já grandes, já crescidas. Ó, não tem nem 30 dias essas mudas. Deixa eu pegar com cuidado aqui. Dá uma apertadinha aqui no fundo. Aí, pra ela sair bem facinho. Olha, não tem nem 30 dias, galera. Já tá com esse enraizamento. Sem doença. Estufa não tá na hora ainda, tá muito cedo. As mudinhas ainda estão úmidas. Eu até poderia irrigar agora, mas daí eu acabo perdendo um tempo, sabe? Porque se eu irrigar mais tarde, elas vão durar por mais tempo, já que elas estão úmidas ainda. Então eu vou deixar elas aqui. E daqui a pouco, a hora que for mais ou menos umas 10h30, 11 horas, depende do sol, do calorzão, aí eu venho irrigá-las. Olha os melãozinhos de São Caetano. A gente era criança, a gente comia isso daqui. Hoje em dia o povo fala que faz mal, né? Não deixa criançado comer, não. Mas daqui o bichinho ali, ó. Olha lá, ó. A gente comia todas essas bolinhas vermelhas aqui, ó. E a irrigação fica aqui. Essa delícia. Dessa, debaixo dessa árvore aqui, desse ipê. Isso daqui é um ipê, gente. Ele fica todo cor de rosa, florido. Daqui a pouco ele fica florido já. Olha. Vou desligar aqui que eu acho que já tá na hora. O pessoal já tá aqui trabalhando, ó. A gente faz, enche a bandeja de substrato. Aí faz os furinhos. E olha como a gente faz os furinhos, que legal. Tira o excesso do substrato. Se você não tiver um marcador, você pode fazer igual a gente, ó. Usa outra bandejinha do mesmo tamanho. Dá uma apertadinha só. Pronto. Furinhos feitos. E agora é só começar a semear. Então, hoje vai toda essa sacaiada aqui de substrato. Vamos fazer bastante bandeja mesmo. E vai... molhando água, isso mesmo, vai molhando. E vai despejando aqui nas bandejas. Vídeos já aqui no canal que eu mostro como que a gente faz essas mudinhas. Vários tipos de mudinhas com sementes peletizadas, com sementes cruas, com a... semeadeira, sem a semeadeira. Com a semeadeira é muito mais prático, né? Mas tem sementinhas que tem que ser na mão, porque não cabe na semeadeira ou é muito pequenininho, né? E daí tem que fazer na mão. Mas fácil também de fazer. Não tem segredo. Vocês estão vendo aqui que é só usar bons produtos que o negócio vai embora. Produto bom.
Não queira remediar, quer fazer para conter gasto, que não vai, você não vai conseguir. Para economizar, né? É, não vai. Aí a muda não sai direito. É. Aí a pessoa acha que não sabe fazer, mas não é, não, galera. O negócio é usar coisa boa. Aí você não gasta com adubação. Na verdade, você acaba economizando, né? É. Aí você não precisa ficar adubando a muda, o substrato só ele vai dar conta. Isso aqui é minha coisa da criança. A criança começa desde cedo a alimentar ela, não é? É verdade. E aí, ó. Começa desde cedo. Você começa desde o primeiro plantio aqui, você tem que fornecer nutriente e alimento, né? Fornecer nutriente para a planta germinar e já com força. E o substrato, e um bom substrato, gente, substrato já preparado por profissionais que já são especializados nisso, já dão esse alimento para as mudinhas desde o comecinho, desde a germinação. E duram até ela ir para a terra, sabe? Até o transplante. Então, ó, essencial. Gente, não aguentei. Tive que trocar, colocar uma manga curta, prender o cabelo, que o negócio começou a esquentar por aqui. Agora estou indo para a segunda irrigada da horta e a primeira da estufa, que minha mãe já está lá irrigando. Vou mostrar para vocês. Dentro é só assim, gente, ó. Chapéuzinho. Tá quente, hein? E hoje o sol nem tá tão forte, né? Não, hoje não saiu o sol, mas tá muito quente, nossa. Tá abafado, tá melhor que ontem. É, ontem tava um solzão, né? Onde o sol tava. Olha aqui, beleza, as mudinhas de almeirão. Olha isso! Tem chuva! Olha! E o poeirão! Corre, vó! Corre, corre! Uau! Vai chover, meu povo! Olha esse tempo! Chove ou não chove? E agora a gente dá uma descansada, né? Não precisa mais fazer as irrigações. Agora a gente irriga. Raio, eu, hein? Mas tem que ter cuidado mesmo. Chuva na roça é boa. Olha que chuva boa. Não tivesse uma água de chuva, se não tivesse tão gelado.